a visitar o Galinha Quartel dos Bombeiros Voluntários de Minas Bonenses. Fazem este ano 100 anos e orgulham-se de serem do tempo da implantação da República, mas há muito pedem um novo quartel. Vimos há poucas instalações. Cristina Lins, agora preparam-se para fazer uma simulação. Temos neste momento a assistir a um simulacro de uma situação de acidente com o vento de estacionamento. Senhor funcionário, o que está a acontecer? Este é um típico acidente que acontece na cidade de Lisboa, o chamado acidente em pia, nomeadamente nos cruzamentos, devido ao desrespeito dos condutores, dos sinais vermelhos e dos semáforos, e normalmente temos vítimas encarceradas. E o nosso pessoal vai intervir nesse sentido, vai fazer a estabilização dos locais e dos perigos, depois vai executar as técnicas que estão normalizadas com a Fonseca de Bombeiros em termos de extração de vítimas e em técnicas de extração. E vamos proceder depois à imobilização da vítima, por forma a que a vítima possa ser transportada para o hospital em excelentes condições. A situação aqui foi um acidente, portanto, o que é que vão fazer ali naquele caso que tem lá a pessoa dentro? Neste momento temos um socorrista a tentar abordar a vítima, por forma a tentar ser precisado dos sinais e dos sintomas que a vítima possa ter. Temos o resto do pessoal já tratado do material para a respectiva estabilização. De uma vez que não podemos fazer qualquer tipo de intervenção sem termos a garantia de que a viatura está estabilizada. Por forma a evitarmos o máximo ou o mínimo de movimentos da vítima para prevenirmos qualquer lesão na vítima e assim levarmos a vítima para o hospital nas melhores condições possíveis. Sei que o Sr. Comandante é que está a comandar aqui estas operações, portanto, faz favor de ir comandar as operações enquanto. Nós vamos falar aqui com o Manuel Garcia Correia, que é o Presidente da Administração dos Bombeiros Voluntários Lisboa, desta casa que já está a comemorar este ano 100 anos. Esta situação é uma dos vossos trabalhos mais recorrentes? É um dos trabalhos que nós recorrem com os anos. Também na parte do pré-hospitalar também somos muito acreditados. E através do Regimento de Sapadores Bombeiros somos acreditados através para todos os incêndios na cidade e na entre da nossa área. Ao comemorarem 100 anos, é uma longa história de bombeiros voluntários dos meses. É uma longa história de 100 anos. Eu desta casa tenho cerca de 50 anos. Inscrevi-me como sócio em 1972 e estou à frente dos destinos da associação desde 2009, que fui eleito. E fiz metade do outro mandato, porque o nosso presidente ausentou-se, eu fiz metade do outro mandato. Portanto, há cerca de 3 anos, 4 anos que estou à frente disto.